Após o incêndio, o veículo da Secretaria de Justiça ficou completamente destruído. O fogo assustou os agentes penitenciários e os detentos. A viatura da Sejus passava pela BR-343. Três presos com três agentes penitenciários estavam no veículo. Eles vinham com destino a Teresina. Os presos estavam sendo recambiados. O presidente do SimpolJusp quer providências da Sejus. Populares gravaram a viatura incendiando. Ela veio a sair fumaça da região do motor, os agentes pararam e já desceram logo com os extintores, enquanto foi até a cela onde fica na retaguarda da viatura já para poder tirar os detentos para evitar um dano maior, que foi o que aconteceu. Três agentes, três presos, os agentes tentaram conter as chamas, um ficou levemente ferido, né, nas mãos, mas tudo tranquilo com ele. E os presos, tanto como os agentes, se afastaram já que não conseguiram, os agentes não conseguiram conter as chamas. E aí o veículo veio até explodir devido ao seu potencial de combustível que havia dentro dos tanques. E ninguém teve danos maiores. Segundo Cleiton Holanda, esta não é a primeira vez que uma das viaturas da Sejus apresenta problemas assim. Somente neste ano, duas já apresentaram o mesmo problema. Na entrada do Canto do Buriti, da cidade do Canto do Buriti, ela deu um pane também. Dois agentes somente com 13 presos. Os presos ficaram na beira da BR para que fosse sanado o problema, que no caso seria pneu, que nem o step não teria, certo? Enquanto um foi na cidade buscar. Já o outro caso, no mesmo mês de março, nesse caso ela vinha de São Raimundo para Pix, com 12 detentos, essa viatura deu pane também na entrada da cidade de Floriano, onde a viatura não teve condição mais de se locomover para lugar nenhum, foi substituída por uma outra também que já estava com problemas também de empurrões, que era lá da cidade de Floriano na época, e a situação é essa hoje.